As aparências enganam, não é mesmo? Quantas vezes você já julgou alguém, já à primeira vista ou no primeiro contato, julgou mal uma pessoa? E depois, com o passar do tempo, ao conhecimento dessa pessoa, você começou a ver com os olhos completamente diferentes. Quem já passou por isso? Tem gente aqui até que talvez essa pessoa, no primeiro julgamento, na primeira aparência, você julgou muito mal e talvez ela se tornou seu melhor amigo, sua melhor amiga. Talvez se tornou uma pessoa que te ajudou a avançar, a mudar de nível. Talvez aquela pessoa fez total diferença na sua vida. Ah, se você tivesse confiado no julgamento, na primeira aparência, ei, não julgue. As aparências enganam. Essa é a palavra de força e coragem de hoje, que eu tenho certeza que vai edificar você. Nós estamos vivendo a série Combatendo o Bom Combate. E essa série de hoje vai gerar impacto de transformação profundo na sua vida. Vamos mergulhar? Antes eu te peço, deixa um like nesse vídeo. Você que não está inscrito no canal, chegou aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Seja muito bem-vindo, é uma alegria ter você aqui conosco. Você que não me conhece ainda, muito prazer em conhecê-lo, Geraldinho Corrêa. Está vendo aqui embaixo o meu nome? Geraldinho Corrêa, eu faço parte da comunidade Missão Resgate. Clica nesse vermelho, onde tem inscrever-se, fica inscrito. Clica também no sino e clica na mensagem todas. Importante que você faça isso agora, tá bom? Vamos juntos mergulhar nessa palavra que hoje vai impactar e transformar as nossas vidas. 1 Coríntios capítulo 9, versículos de 19 a 23. Não julgue, as aparências enganam. Embora eu seja livre em relação a todos, tornei-me o servo de todos, a fim de ganhar o maior número possível. Com os judeus, comportei-me como judeu, a fim de ganhar os judeus. Com os que estão sujeitos à lei, comportei-me como se estivesse sujeito à lei, embora eu não esteja sujeito à lei, a fim de ganhar aqueles que estão sujeitos à lei. Com aqueles que vivem sem a lei, comportei-me como se vivesse sem a lei, embora eu não viva sem a lei de Deus, pois estou sob a lei de Cristo. Para ganhar aqueles que vivem sem a lei, com os fracos, tornei-me fraco, a fim de ganhar os fracos. Tornei-me tudo para todos, a fim de salvar alguns a qualquer custo. Faço tudo isso por causa do Evangelho, para me tornar participante dele. Palavra do Senhor, graças a Deus. Eu quero falar para você hoje uma dúvida que muitas pessoas têm. Eu tenho falado esses dias sobre Saulo, Saulo de Tarso, e Saulo, São Paulo. Afinal, é Saulo ou é Paulo? E afinal de contas, depois que ele encontrou Jesus, ele mudou o nome. Preste bem atenção. Ele não mudou o nome. Muitos supõem equivocadamente que Deus mudou. Deus mudou o nome de Saulo para Paulo, né? Assim, após a conversão dele, assim como aconteceu com Pedro, não é? Mudou de Simão para Pedro. Sobre esta pedra edificarei a minha igreja, né? No caso de Paulo, não houve mudança nenhuma. Como assim, Geraldinho? Paulo, Saulo, era o nome judeu dele. Mas o seu pai era um cidadão romano. E como seu pai era cidadão romano, ele também tinha um nome, uma cidadania romana. Ele tinha um nome latino. O nome latino dele era Paulo. E o nome judeu dele era Saulo. Então, naquela época, era comum que algumas pessoas que tivessem dupla cidadania. E aí tivessem dois nomes. Por isso que o nome dele era Saulo. E por que que ele, então, começa a utilizar, a partir daí, Paulo? Exatamente por quê? Para se tornar tudo para todos. Olha como é interessante isso. Ele foi o apóstolo dos gentios. Como assim? Aqueles que não estavam segundo a lei, aqueles que não eram judeus. Quem eram os gentios? Aqueles que não eram judeus. E aí, Saulo foi educado num ambiente rigoroso, fariseu rigoroso, né? E aí, quando ele sai, olha que libertação, olha que forte ele diz. Preste bem atenção. Embora eu seja livre em relação a todos, olha que era um homem livre. Livre, tornei-me servo de todos, a fim de ganhar o maior número possível. E aí ele diz mais: com os judeus, comportei-me como judeu. E assim ele foi. Ou seja, ele foi alcançando a todos.
Sendo que desses aqui, perceba, o judeu julgava o outro, que julgava aquele que não vivia segundo a lei, que julgava num ambiente de tanto julgamento, Paulo exatamente se tornou aquele que não estava lá para julgar ninguém, mas estava lá para todos. Preste bem atenção no que eu vou te dizer. No mundo de hoje, nós vemos muito radicalismo. Sim, mas nós temos que ver o radicalismo do evangelho, é verdade? Mas eu falo é extremismo, não seria o radicalismo do evangelho. Ou seja, pessoas que não conseguem suportar outros que pensam diferentes, pessoas que se comportam ou têm hábitos diferentes. E eu quero dizer para vocês, São Paulo hoje nos dá o exemplo de quê? Daquele que estava lá para trazer todos para Jesus. E eu dou um exemplo muito simples, por quê? Porque o julgamento, ele é algo terrível. É algo terrível porque a gente olha pela primeira aparência. Primeiro, nós condenamos alguém sem a pessoa ter nem o direito de se defender ou de mostrar o outro lado. E quantas vezes nós fazemos isso pela primeira aparência? Às vezes, a pessoa passou perto de você, estava chateado, estava irritado, ou você também não fica isso. Ou eu também não passo por isso. Eu passo, saiba. Tem dias que a gente está chateado. Problemas na vida. Problemas na vida espiritual, familiar, financeira, profissional, em todas as áreas. Às vezes a gente está com problema e tem dia que a gente está que nem a gente aguenta, não é verdade? E às vezes a gente passa e aí as pessoas começam a julgar pela primeira pressão. Olha como ele é antipático. Olha como ela é antipática. Olha isso, olha aquilo. Quem já fez isso alguma vez? Vou dizer para vocês, eu tenho lutado todos os dias e me esforçado exatamente para olhar com um olhar diferente, assim como Paulo. Se fazer tudo para todos. Por quê? Porque se a gente julga as pessoas pela aparência, muitas vezes nós estamos perdendo a oportunidade de trazê-las para a luz. Até pessoas que vivem momentos sombrios na sua vida. Às vezes a gente julga logo, ah, antipático, que pessoa isso. Às vezes você não sabe que a pessoa está passando um grande problema lá na sua vida. Ah, mas ele não pode descontar em ninguém, é verdade. Mas nem sempre a gente consegue fazer isso. Não é assim com você? Nem sempre a gente consegue não descontar nos outros ou não manifestar. Eu sei que o Monsenhor Jonas sempre dizia, o problema é meu, mas a sua cara é dos outros. É verdade. Mas quantas e quantas vezes, e esse é o nosso esforço, né? Mas quantas e quantas vezes não dá para a gente fazer isso? Imagine as pessoas. Comece a olhar com um olhar diferente. O que é que São Paulo fez? Qual foi a grande diferença? Preste bem atenção. Paulo, ele começou a ir para todos. E ele diz claramente, olha aqui como é forte. Embora não viva sem a lei, para ganhar aqueles que vivem sem a lei, eu fiz isso. Com os fracos, tornei-me fraco, a fim de ganhar os fracos. Olha como é forte. Tornei-me tudo para todos, a fim de salvar alguns a qualquer custo. Faz tudo isso por causa do evangelho, para me tornar participante dele. Por que muitas vezes eu devo amar? Por amor a Cristo. E eu quero falar a você que essa palavra é forte, viu? Quando o Padre Zezinho cantou aquela canção, né? Amar como Jesus amou, pensar como Jesus pensou, sonhar como Jesus sonhou, sorrir como Jesus sorria, sentir o que Jesus sentia. E ao chegar no dia, ao chegar ao fim do dia, eu sei que viveria, sorriria, ficaria muito mais feliz. E eu quero dizer para você que está aqui, quando a gente começa a olhar com o olhar de Jesus, tudo muda. Quando a gente olha com o olhar de Jesus, nós podemos... Ah, Geraldinho, quer dizer que eu não posso me chatear com as pessoas? Pode, amado, mas que o sol não se ponha sobre o seu ressentimento. Pegou a palavra? Pode sim, faz parte. Mas que o sol não se ponha sobre o seu ressentimento. Tem gente que fica remoendo isso um dia, dois dias. Tem gente porque recebeu uma palavra áspera ou porque não foi bem atendido, aí remoe aquilo um dia, outro dia, porque recebeu não a resposta que você esperava, aí você vai dormir pensando naquilo, você acorda pensando naquilo e o problema que foi só um momento se torna algo grandioso. Por quê? Porque a gente faz crescer a mágoa, a água má que surge o nosso coração e a nossa mente. E quando a gente vive cheio de mágoa, sabe o que acontece? Mente suja, coração sujo. Quando a gente vê as pessoas, a gente já olha o pior delas e não o melhor delas. Eu te pergunto, faça um exame de consciência agora. Quando você olha para as pessoas, você vê as qualidades, as virtudes delas ou você vê os defeitos? Quando você olha para as pessoas, o que é que você vê?
as qualidades, as virtudes, os talentos daquela pessoa, ou você observa os defeitos dela? Por que eu estou te fazendo essa pergunta? Porque você precisa observar muito bem isso na sua vida. Se você só tem visto os defeitos das pessoas, as suas limitações, os seus problemas, as suas falhas, significa que seu coração, sua mente está suja. Já veio aquele, mente suja, coração sujo. Coração sujo é esse. É quando a gente deixa essa água suja, essa água má, da mágoa, sujar o nosso interior. A gente não consegue mais ver as coisas boas. E aí onde está o problema? Porque você vai perder a oportunidade de conhecer grandes pessoas. Saiba de uma coisa, grandes companheiros de batalha de Paulo, grandes missionários de Paulo não eram judeus. Pessoas que eram gentios, que ele conquistou no meio do caminho. Imagine se ele, como os judeus daquela época, ele não aceitasse pessoas que não estavam sob a lei. Quando as pessoas que não aceitavam as pessoas serem circuncidadas, os judeus não aceitavam. E quando Paulo aceitou como seus discípulos pessoas que não eram circuncidadas, imagina que escândalo para os seguidores da lei. Entenda uma coisa, às vezes você perde a oportunidade de grandes pessoas. Atenção, o julgamento, ele tem um problema, porque às vezes Deus coloca pessoas, e eu vou te dizer, muitas vezes Deus vai colocar pessoas na sua vida para te levar para a próxima fase. Preste atenção nisso, fica atento. Você está atento a isso? Não? Você está atento a isso? Deus coloca pessoas no meio do nosso caminho para nos levar à próxima fase. E muitas vezes nos incomoda o jeito delas. E muitas vezes nos fere o jeito delas. Mas perceba, essas pessoas, escute bem, essas pessoas nos ferem, nos incomodam, entre aspas, que eu estou dizendo para você, nos incomodam porque não para que a gente afunde, mas porque essas pessoas mexem conosco para que a gente suba de nível, porque essas pessoas mexem conosco para que a gente vá para a próxima fase. Quando você começa a viver julgando as pessoas, você começa a excluir do seu caminho as pessoas que vão te levar para a próxima fase. Sabe como é que é muito mais fácil? É muito mais fácil a gente ficar, não, vou ficar aqui na minha roda de pessoas que só me levam para o passado, de pessoas que só me levam para baixo. Por quê? Porque eu estou melhor do que elas. Para que eu vou para a próxima fase? Então fique atento. Eu dizia para vocês, cuidado, né? As aparências enganam. Não julgue. As aparências enganam. E é verdade. As aparências enganam. Às vezes aquela amizade que parece tão confortável, não é uma amizade. É uma cumplicidade. E principalmente cumplicidade que eu falo, não é no lado positivo, é no lado negativo. Cumplicidade porque aceita as tuas fraquezas. Aí você diz assim, tá vendo? Me ama como eu sou. Não, a pessoa não quer que você vá para o próximo nível. Aqueles que incomodam, escute bem o que eu vou te dizer, aqueles que incomodam exatamente as nossas fraquezas, aqueles que mexem naquilo da nossa limitação, são pessoas que te amam também com as tuas limitações, mas não as aceitam, não são cúmplices. Pegou a palavra, combatente? Tem pessoas, você precisa ficar atento a isso, tem pessoas que vão incomodar, e você diz assim, mas ele vinha me aceitar como eu sou. Não, não é uma questão de aceitação. Essa pessoa te ama, ela te aceita do jeito que você é. Ela não excluiu da vida a sua vida. Ela não excluiu você da vida dela. Pelo contrário, mas ela também não quer que você continue nesse charco de lodo e de lama. Ela quer que você vá para a próxima fase. Muitas vezes, as boas amizades que nós pensamos são aquelas que nos prendem lá no passado, lá no charco de lodo e de lama, e diz, fulano me ama tanto que me aceita do jeito que eu sou. Não, ele é cúmplice com o teu erro. Ele é cúmplice com a tua fraqueza. Repito a frase. Ei, as aparências enganam. Não julgue. Não julgue. As aparências enganam. Então fique atento. Como, Geraldinho, acabei de te dar todos os mecanismos. Nunca julgue à primeira vista. Nunca julgue. Comece não a olhar para os defeitos das pessoas. Comece a olhar para as qualidades das pessoas. Quando você começar a olhar para as qualidades das pessoas, uma coisa vai acontecer na sua vida. Você vai começar a ser mais feliz. Como assim, Geraldinho? Não sei se você sabia, uma das causas de maior infelicidade das nossas vidas é exatamente olhar para as pessoas, olhar para o mundo e ver que nada presta. Você sabia que tem um grande percentual da população que acha ninguém presta, ninguém tem mais amizade hoje em dia, ninguém tem mais isso hoje em dia. Minha gente, quanto eu escuto isso, você não tem noção. Ah, hoje o mundo não presta mais, a sociedade não presta mais, esse tempo de hoje, essa geração de hoje, isso, eu ó vida, ó azar, ó calor, e as pessoas vão gerando um clima de infelicidade, de insatisfação. Quando você começa a olhar o lado positivo das coisas, você vai criando dentro de si um clima de satisfação. Pegou a palavra?
Pegou a palavra? Então, cuidado, as aparências enganam, viu? Não julgue. Quero rezar por você agora, para que Deus te dê a visão, para que Deus purifique o teu olhar, para não julgar, mas para também saber acolher as pessoas certas na sua vida. Vamos rezar agora? Antes eu te peço, deixa um like nesse vídeo. Você que não está inscrito no canal, se inscreve no canal, clica no sino e clica nessa mensagem todas. Faz isso agora, para você não perder nenhuma palavra de força e coragem. Vamos rezar. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, eu quero te apresentar agora este teu filho e esta tua filha que está aqui em unidade conosco. Retira agora dos seus olhos toda trave que não permite enxergar, todo orgulho que não permite enxergar o irmão, o outro, aqueles que estão ao seu redor. Tira agora, Senhor, todo orgulho que impede de experimentarmos a melhor e a próxima fase das nossas vidas. Tira agora, Senhor, todo julgamento. Dá-nos um coração aberto. Dá-nos um coração como o de Paulo. Um coração que se fez tudo para todos, até se tornando fraco a fim de ganhar os fracos, tornando-se tudo para todos. Dá-nos esse coração livre, para que nós possamos expandir e não ficarmos presos num mundinho fechado de julgamento. Senhor, derrama a tua bênção nesse dia, para que nós possamos combater o bom combate e alcançar a coroa, o prêmio que o justo juiz preparou. E que o Senhor nos abençoe e nos guarde poderosamente nesse dia, pela intercessão de São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Compartilhe esse vídeo agora. Rapidinho você vai fazer isso. Compartilhe esse vídeo com 5 pessoas no WhatsApp. Só 5. Você vai clicar numa setinha que tem aqui de compartilhar. Clica na seta de compartilhar. Pega esse link aí e envia para 5 pessoas no WhatsApp. É tão simples e você vai edificar vidas que estão precisando receber essa palavra. Faróis, iluminem os 4 cantos da terra. Essa é a nossa missão. Meio-dia eu volto para rezarmos juntos, poderosíssimo texto São Miguel Arcanjo contra os males e essa série poderosíssima combatendo o bom combate. Vem, convida mais alguém para rezar conosco. Até meio-dia. Deus te abençoe e te guarde nesse dia. Força e coragem!